hoje eu reuni alguns restaurantes temáticos aqui do Rio de Janeiro, porque eu sou do Rio, né, gente? Então só dá pra eu indicar os vídeos, os restaurantes daqui. Alguns restaurantes temáticos pra você estar reunindo seus amigos, levar um bolo e comemorar o seu aniversário lá, tá? E por que eu trouxe esse tipo de vídeo? Porque eu acho muito criativo, gente, esses restaurantes super temáticos. Acho maravilhoso você reunir os amigos, comemorar seu aniversário. Eu acho muito, muito criativo e um jeito muito diferente, tá bom? Bom, diferente, né, das pizzarias tradicionais, esses restaurantes temáticos, você não precisa levar toda a decoração. Você só precisa realmente ali levar um bolo e seus amigos e cantar parabéns. Por quê? Eles já são todos temáticos, decorados. Então você não precisa fazer levar mesa, bolo, docinho, nada disso. Então é uma coisa que já facilita muito e te faz economizar bastante. Sem contar, gente, que eu, Kelly, já enjoei de comemorações de aniversário naquelas pizzarias de rodízio tradicional. Eu já enjoei. Isso aí tava muito em alta, tipo, há uns 10 anos atrás, então acho que a maioria das pessoas já enjoaram também. Eu acho que hoje em dia o pessoal procura mais experiências, sabe? Locais que proporcionem experiências. Então, uma dica bem legal pra você estar comemorando o seu aniversário nesses lugares, tá? Lembrando que eu não fui em todos os lugares que eu vou indicar aqui. Então, pra facilitar a vida de vocês, eu vou falar a nota, né, que cada um deles tem no Google pra vocês terem uma base, se é bom, se não é, enfim, tá? Bom, vou falando com vocês e vou olhando aqui no papel pra gente ver todas as informações, as avaliações, tudo certinho, tá? E o primeiro restaurante é o Jack Tequila, acho que assim se fala. Ele tem uma culinária mexicana e texana com uma decoração inspirada aí no México, tá? Sua avaliação no Google é de 4.5 e ele tem mais de 1.300 avaliações. Bom, o próximo restaurante é o Darling Dane. Acho que é assim que se fala, tá, gente? Ignora o jeito que eu falo, que o nome deles vai estar passando aí pra vocês, tá? Que, por sinal, esse restaurante tá salvo na minha pastinha pra visitar ele. Aquela pastinha que a gente fica salvando no Instagram há muito tempo. Ele é todo decorado, toda na temática ali dos anos 50. Inclusive, uma amiga minha comemorou o aniversário dela agora em março lá e ficou apaixonada, amou. Então, eu quero super conhecer esse restaurante, tá? A avaliação dele no Google é de 4.6 e tem mais de 1.400 avaliações. Demas e Divas. Ele é um restaurante no estilo hollywoodiano. E ele, gente, tem vários cantinhos, assim, temáticos. Eles têm um cantinho do Harry Potter, aí tem aquele telefone de Londres. Eles têm um cantinho do café, estilo da... imitando, né, o da série de Friends, que é uma série que eu sou apaixonada. Então, eles têm vários cantinhos, assim, instagramáveis. Ele é muito, muito temático, muito decorado. É muito lindo, tá? E a avaliação dele é de 4.6 e tem mais de 4 mil comentários. O próximo é o Refúgio dos Piratas, tá? É uma pizzaria toda decorada nessa pegada aí de pirata. Tem chapéu para os clientes tirar foto e tem vários espaços instagramáveis. E a avaliação dele é 4.3 e tem mais de 300 comentários. O próximo é o Vikings, que eu já fui e super recomendo porque é maravilhoso. Ele tem toda uma decoração inspirada na era Vikings. Pra quem já assistiu essa série, vai ficar apaixonada, tá? Inclusive, eu super tenho vontade de comemorar o meu aniversário lá. Esse ano eu até cheguei a pegar, né, algumas informações de como comemorava e tudo mais, mas eu não consegui comemorar lá, quem sabe no ano que vem. Então eu trouxe algumas das informações já que eu já tinha, né, pra vocês. E lá tem um detalhe, gente, você só pode levar o bolo, você não pode levar docinho, lembrancinha, mais nada. Por causa da temática do restaurante, eles não deixam, tá? O que eu visitei foi da unidade do Shopping Nova América. E lá, como é que funciona? Tem o primeiro andar e tem o segundo andar, que é mais destinado pro pessoal que quer comemorar aniversário. Tem três espaços, tá? O espaço de Odin, cada nome aqui é da temática da série. Odin cabe até 20 pessoas. O espaço Valhalla cabe até 12 pessoas. E o espaço Frida até 20 pessoas. Mas isso é lá naquela unidade do Nova América. Eles têm várias unidades em vários lugares. Inclusive tem uma em Penedo, que é maravilhosa, enorme.
Então é bom você se informar com cada unidade, questão de reserva, tudo certinho, tá? Mas lá é incrível, tem aquelas cadeira, né? Estilo da série, pra você tirar foto, tem aquele chapéu de chifre, é muito, muito legal. E a avaliação deles no Google varia de 4.3 a 4.7, porque como tem várias unidades, cada unidade tem uma avaliação. Bom, tem o Destemida, que é uma pizzaria no estilo de Las Vegas, né? Pelo que eu vi na página deles, eles têm uma pizza super, super gigante. Eu achei bem legal, bem criativo, né? Pra você tirar foto, pra você que ama pizza. Eu achei um diferencial, né? Ali no cardápio. E a avaliação deles é 4.5 e tem mais de 300 comentários. E tem o Brook Burger, quase que rola aqui pra falar. Eu tenho muita vontade de ir lá, já tenho amigos que já foram e que amaram o lugar. Ele é todo naquela pegada do Brooklyn, tem várias coisas grafitadas, tem um sofá muito maneiro pra tirar foto, muita coisa neon. Enfim, ele é muito, muito temático, tá? A avaliação dele é 4.6, uma avaliação muito boa e tem mais de 3 mil comentários. E por último, o restaurante American Sport. A decoração dele é toda inspirada nos esportes aí americanos. É bem diferentão, bem legal. Gostei bastante, né? Lá do Instagram deles, eu nunca fui. E a avaliação deles é de 4.6 com mais de 700 comentários. E aí, pessoal, me conta o que vocês acharam desse vídeo. Se vocês já foram em algum desses restaurantes, se tem outro restaurante aqui no Rio de Janeiro temático pra indicar, me conta aqui que eu vou amar saber, porque eu já tô com vontade de visitar todos eles, porque como eu falei pra vocês, eu amo restaurante temático. E pra comemorar aniversário, eu acho que é muito, muito perfeito, muito maravilhoso, tá bom? Então é isso, beijos, fiquem com Deus e até!